agora mais um campeão de audiência. Teve até um pilantra, um safado desse que tem uma coluna social, diz que eu sou, lá na coluna dele, diz que eu sou muito exibicionista, muito vaidoso, safado, sem vergonha. Sabe o que eu acho? Eu acho que cada um tem o seu trabalho. Eu tenho o meu trabalho, os senhores têm o seu trabalho e ninguém tem nada que impedir o trabalho dos outros. Agora, penso também que tem gente que é notícia e tem gente que não é notícia. E os senhores têm que ir atrás de quem é notícia. Tô certo? Nota 100, para você também.